estar aqui hoje, ser homenageado, né, pela minha filha e ver todos os pais também ao mesmo tempo. É muito emocionante, né, receber essa manifestação de carinho, poder refletir sobre esse dia e sobre a importância do nosso papel, né, com as apresentações aqui também. Nos trouxe muito mais reflexão da aproveitação do nosso tempo, do aproveitamento do nosso tempo e do que estamos fazendo, né? O que estamos priorizando, né? Nos deixa uma mensagem muito positiva e que vai ser muito importante para a gente, muito útil, né? Então o objetivo está de parabéns também por nos oportunizar esse momento, essa reflexão, as músicas bem escolhidas. Bom, e nós estamos também no objetivo já há algum tempo, né, desde os 2 ou 3 anos das nossas filhas. Escolhemos inicialmente, né, pela estrutura do colégio, pela organização, né, pelo o cuidado que tem com os pequenos. E aí fomos ficando, né, fomos ficando. E estamos gostando ainda. Muito obrigado. E obrigado, colégio, a organização, aos professores também. Obrigado também à nossa filhona. A todas as crianças, nos trouxe muita alegria mesmo. Muito obrigado. Foi a minha primeira apresentação, foi belíssima. Não chorei, mas me segurei muito, foi muito emocionante. Ver o empenho das crianças, ver o empenho das professoras, foi muito bacana. Olha aqui o filhote que chegou, olha ali, dá um tchau pra tia. Então é por esse rapazinho aqui que meu coração bate agora, e bate forte hoje, uma emoção muito grande, é muito gratificante a gente ver que o trabalho que essas professoras, que esses alunos, que a instituição propõe é bem feito. É bem feito porque a gente olha para eles e os vê crescendo. E esse crescimento é espetacular. É muito bom estar aqui pertinho dele. É uma alegria imensa hoje, no meu primeiro dia dos pais, ser homenageado pelo meu filho.